Bom dia galera, vamos aí para mais um unboxing rápido, ligeiro, fast, true e cru, verdadeiro e sem ladainha. Vamos aqui rapidinho, abrindo. Como vocês estão? Espero que estejam todos bem nessa faixa de calor extrema aí no mundo inteiro. Hidratem-se, procurem-se priorizar com a saúde aí, porque tá bravo. Vamos lá para mais um produtinho aqui. Esse vai ser só o unboxing do mesmo. Depois eu trago o review dele completo na íntegra. Vamos lá, devagarzinho assim, o processo é lento. Demorei para fazer esses vídeos, estava sempre esperando o melhor, esperando uma bancada boa, uma fachada, um celular, um vídeo bom, gravando tudo. Antes eu não tinha memória no cartão, não tinha memória no celular. Só que o ótimo é inimigo do bom, do feito, como diz minha mãe. Então eu comecei a fazer aí no básico mesmo. Melhor do que não feito. Então aí com um produtinho top. Fone de ouvido aí no estilo headset é que tem microfone junto. Essa marca aqui, Sindu, marca muito famosa no exterior aí. Caixinha com apresentação, gostei, top. Fala aqui que ele tem um design confortável, uma bateria de longa duração, design ergonômico e adaptável. Fone Bluetooth wireless, né, sem fio, estéreo, Super Bass Noise Reduction. Super Bass é grave, né, aprimorado. Vamos ver se o grave é bom mesmo no review. Redução de barulho, dizer, microfone, show. Então é isso, lacrado. Para quem quiser, estiver procurando aí um fone de ouvido, pelos comentários, avaliações, reviews que eu já vi na internet, esse é um produto bom. Vou confirmar para vocês depois aí. Fechou? Não vou abrir agora não para não estender muito o vídeo. Mas é isso. Sindu. O modelo dele é JH919. Valeu, galerinha. Valeu, 44% de umidade e 31,7% da temperatura ambiente. Se cuidem. Um abraço. Fiquem com Deus. Falou.